Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Gente, vim trazer um vídeo aqui bem rapidinho pra vocês. É um vídeo só de abertura pra vocês. Primeiro vídeo do hashtag Bia Todo Dia em Abril. Isso aí mesmo, gente. Vim trazer pra vocês esse mês de abril, que é o mês do meu aniversário. Hoje, inclusive, é o meu aniversário. Tô ficando mais velhinha. Então, o primeiro vídeo... Eu não estou gravando exatamente no dia do meu aniversário, mas vocês estão vendo ele no dia do meu aniversário. E no dia 1º de abril estarei passeando, eu acho, espero eu, com o meu marido, então estou gravando um pouquinho antes pra vocês. Enfim, gente, agora no mês de abril nós vamos ter vídeo todos os dias e vocês vão enjoar de ver minha carinha, porque, né, eu fiquei muito tempo aqui sem postar constantemente. Então, esse mês, vocês vão enjoar de me ver. Então, assim, se quiserem me ajudar com ideias de vídeos, podem comentar aqui embaixo o que vocês querem que eu traga nesse mês pra vocês, que eu vou estar lendo os comentários e eu vou tentar trazer tudo o que vocês estão me pedindo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da ideia e que vocês tenham gostado de que eu me ver aqui todos os dias em abril, enfatizando isso pra vocês, porque vai ser todo dia eu aqui, essa minha cara com vocês. E é isso, gente. Vídeo bem curtinho, bem rapidinho, só de introdução. Amanhã já vai ao ar o dia, o vlog do meu aniversário. Espero eu. E aí vocês vão poder começar a acompanhar tudo assim, na realidade. Tô gravando num dia e postando no máximo no dia seguinte. Então vai ser assim um desafio pra mim. Mas vamos lá, vamos que o mês de abril vai estar repleto de coisas pra vocês. Então, se vocês gostaram, já deixa o seu like, se inscreve no canal e comenta aqui o que vocês querem que eu traga nesse mês. E até o próximo vídeo.